Voltamos ao nosso intervalo, Conexão Empresarial pela Doc TV. Lembrando a você, amigo, que quer sugerir, nos ajudar na pauta, que você pode mandar pelo e-mail conexãoempresarial@docto.edu.br quem você quer que venha cá ser entrevistado. Você quer que o Luiz Cláudio volte? Que ele fale mais os segredos do mundo dos calçados, das tendências, que eu vou falar até de tendência aqui hoje, se a sandália salto alto é melhor do que a outra. O Luiz Cláudio hoje vai dar um show. Mas você quer outras informações do Luiz Cláudio? Mande por e-mail, fale de outras pessoas, nós estamos aqui para interagir com você, porque o nosso objetivo é te atender. Luiz Cláudio, aí você contou o seguinte: você pulou, saiu do bairro Santo Antônio, Isso. montou a lojinha, em 7 anos você comprou, você alugou o restante da loja, foi isso? Não, eu vim para. Depois de 7 anos no bairro Santo Antônio, Ah, sim. uma lojinha pequena, que ninguém nem me conhecia, que eu nem existia empresarialmente, falando nem nada, Luciano, começando não te falando, convidaria para o ninguém, programa. nem para rádio, nem para nada, né? Eu vim para o centro com a loja pequena também, uma Ah, lojinha pequena. então E, isso foi em 98. sempre conciliando com representação. Eu nunca abandonei de ser representante, Agora, por enquanto, com até essa então. portinha pequena, quando você ampliou ela, foi em quanto tempo? Não, pois é, eu fiquei 2 anos, 1 ano e meio a 2 anos com a loja pequena. É tanto que, quando eu vim para o centro, a minha loja, assim, a gente era tão pequeno que, assim, se fosse falar em dinheiro de hoje, seria uma lojinha de 8, 10 mil reais, é coisa pequena mesmo. E eu, assim, eu era representante, eu vim, montei essa loja ali. Continuava representante, a esposa, aí já tinham dois funcionários nessa loja e tal. Só que ela estava assim meio ruim um tempo, porque era a primeira vez eu pensei em vender a loja e ficar só como representante. Aí eu peguei e coloquei essa loja à venda. Coloquei uma placa, vende essa loja, porque era pequenininha ainda, só uma portinha. Não estava dando o resultado do bairro. Ou seja, eu vim para o centro, né, porque é onde eu teria chance de crescer, mas o centro, como tinha muitas lojas Muita tradicionais, concorrência. antigas, concorrentes fortes, eu não tinha capital, não tinha nada para tocar essa loja, eu fui, assim, corajoso de vir para o centro. E quando eu cheguei lá, eu falei, ah, vou vender essa loja que não está dando resultado, não. Acho que melhor eu ficar como representante mesmo, não estou, assim, dedicando muito tempo a essa loja, e às vezes está me atrapalhando a ser representante um pouco, tal, tá, vou vender. Aí, no que pareceu, apareceu pessoas querendo montar para lanchonete, porque era muito pequena. Ninguém, assim, empresário mesmo, do ramo, ninguém interessou. Aí eu peguei e falei assim, ah, como não apareceu ninguém para comprar, durante um mês ou dois oferecendo, falei assim, ah, quer saber uma coisa? Desculpa, no que estava à venda, eu estava viajando, eu recebi uma ligação, naquela nem celular, minha esposa, quando eu liguei para casa, né, à noite, falou assim, ó, o vizinho está querendo conversar com você. E quando você chegar, você procurar. Cheguei na sexta-feira de viagem, no sábado procurei, falou assim, ó, já te passo essa loja aqui, essa minha parte aqui para você. Só que eu quero, tipo assim, né, X mil reais na minha parte ali e tal. E eu não tinha. Eu fui corajoso de novo, e falei assim, bom, eu queria acabar porque eu estava pequeno, sufocado, não tinha como crescer. Agora eu Pequeno. posso. Agora eu posso crescer. Já que eu posso crescer, minha chance é essa. Na época eu tinha um cheque especial de 1.000 reais e ele me pediu 5 mil para me passar a loja. Eu falei assim, poxa, meu estoque vale uns 10 mil. Não era nem reais, né? Era cruz. Eu acho que Não, era o era RV, era o reais. RV, era o RV. Aí falou assim, Não, 98 já era já era reais. real, tá. Aí ele me passou, eu falei assim, se eu só aceitar 5 cheques de 1.000 reais, que é o meu limite no banco, né? Quer dizer, até 1.000 reais eu consigo te pagar, mas eu posso. No dia lá, aí se o senhor aceitar, eu pego esse ponto do senhor aí. Aí ele aceitou. Aí eu fui, peguei e ele mudou no, uns 15 dias após. No que ele mudou, eu já comecei a quebrar as paredes e tal. Fiz uma viagem atrás de mercadoria, né? Os fornecedores e tal. Pedi prazo aos meus parceiros, das próprias fábricas que eu representava, me deram prazo para pagar de 6 meses, né? Para me poder começar a pagar e tudo Seis mais. meses. Até. Seis meses. Luiz Cláudio, vou te falar assim, você, no olho aqui na tela da verdade, Luiz Cláudio hoje está contando para o lugar. É um dos poucos que contou para o lugar. Ó, comprei sem ter dinheiro, Isso. comprei foram 6 meses, porque todo mundo fala assim, o cara não tinha nada. Como Tinha é que começou a ter? Então você contou, crédito, tinha você tinha crédito e confiança das nome. pessoas, nome das pessoas. Nome. Isso que é bom você ter nome, né? Isso. Então, assim, aí a pessoa os meus fornecedores me arrumaram mercadoria. Teve gente que me forneceu até com 12 meses. Tipo assim, ó, te arrumo 10 mil de mercadoria. Os primeiros 4 pagamentos, de 1.000, sem juros. Do quinto até o 12º, você paga um juros de 2%, tem na época. Ok? Ok, beleza. Aí comprei, enchi a loja. Comprei um caminhão 608 cheio na época.
que para mim era muita mercadoria. Deve dar uma satisfação, né? É, e só para você ter ideia, a Del Rey Calçados, ela é bem comprida. Sapato, só calçado. Só calçado. Nunca mudei o meu foco do calçado. Várias pessoas, assim, depois que eu vim para o centro, só calçados. E fui crescendo no segmento de calçados, só calçados. Tenho acessórios, né? Tenho cintos, carteiras, bolsas, meias e tal, mas calçados. A 608 parou cheia lá. Cheia lá. Tem mais história, se eu for contar, não vou passar o dia inteiro aqui. Quando eu estava quebrando, fazer um parênteses, quando eu estava quebrando a parede da lojinha pequena para ampliá-la, aí teve pessoas do ramo mesmo, pessoas mais antigas no comércio e tal, que chegou para mim, eu acho que daí foi, a minha história começou ali. Eu era pequeno, continuava, acho que nessa época já tinha um Monzazinho também antigo, loja que valia 10 mil reais, vamos dizer assim, 12, 15 mil reais depois. Quando eu peguei esse ponto aí, só de eu pegar o ponto, as pessoas vão falar que era muito grande para mim, pessoas que estavam já tradicionais na cidade com lojas de calçados e outros segmentos e eletrodomésticos, falam assim, não, esse ponto é muito grande para você, como tal, você conseguiu, não sei o que e tal. Ah, como é que você alugou isso aí? Ah, X reais e tal. É que você deu alguma coisa para ele? Não, é tanto que eu paguei e tal. Eu te pago 3 vezes mais, 5 vezes mais, 6 vezes mais para você passar para mim. Veja bem, se eu vendia por mês, 5 mil reais por mês que eu vendia, a pessoa me oferecer 20, 30 mil reais para me passar para ele, você fez um negócio entrega, então fala assim, ah, você paga quanto de aluguel aqui? Ah, 300 e tudo vai ser mil reais, como exemplo. Ah, eu te pago, te dou 20 mil reais e te pago o seu aluguel para você montar essa loja sua pequenina em outro lugar ali, no ponto aqui no centro mesmo e tal, pago um ano de aluguel para você e te dou tantos mil reais. Aí eu falei assim, não, obrigado, não quer não. Ah, mas não é muito bom para você, é uma boa vontade? Eu falei assim, olha, a resposta que eu dei para eles, falei assim, eu lembro como se fosse hoje, 3 pessoas me rodearam em volta de mim e falaram assim, desse jeito. Aí eu falei assim, esse ponto é muito bom? Eu falei assim, nossa, excelente. É bom para vocês? Não, bom demais. Então é o seguinte, se Deus me colocou aqui, eu vou pagar para ver. Entendeu? Eu vou pagar para ver, porque se Deus me colocou aqui, alguma coisa para mim tem aqui dentro, porque eu não sei o que é. Não tem dinheiro nenhum que vai pagar a minha covardia. Esse momento. A minha covardia. Eu vou encarar. E encarei, graças a Deus, são 8 lojas. Isso que eu ia te falar, são 6 lojas dentro de Caratinga. Isso. E 2 lojas em Ipanema. 2 em Ipanema e 2 em Valadares, chamado Império dos Calçados também, em parceria com 2 irmãos meus. É. As 6 aqui, as 2 de Ipanema, é só nós, minha esposa. Agora, o interessante que a gente veio, o nosso amigo telespectador, você sabe que vários empresários que estão nos assistindo, é que você tem uma questão que você conseguiu verticalizar, você consegue atender qualquer público, diferente matizes, e público A, público D, porque você, na verdade, foi abrindo lojas de diversos segmentos, é isso? Quando eu era representante, eu nunca fui representante de marcas consagradas, marcas famosas, nada disso. Tudo muito simples. Minhas lojas muito simples, o meu público muito simples, as fábricas que eu trabalhava eram muito simples e tudo. Depois, com o decorrer do tempo, a gente foi conseguindo, né, parcerias, conseguindo marcas melhores para o varejo e tudo mais. Deixa eu só fazer mais um parênteses. Eu parei de viajar quando eu tinha 3 lojas, que você me perguntou anteriormente. Isso. Quando eu tinha 36 anos de idade, estou com 44, eu parei de viajar, porque eu não estava sendo nem bom representante, nem um bom lojista. Já estava muito dividido, eu tinha que viajar segunda-feira, não conseguia, ia sair na terça, não conseguia, quarta, não conseguia, aí eu só conseguia sair quinta. Aí eu até brincava, eu sou vendedor de quinta. É. Quinta categoria, eu só conseguia sair na quinta-feira. Então isso começou a ficar assim, né? Às vezes eu tinha que viajar toda semana, ficava 15, 20 dias sem viajar, porque eu tinha que dar uma assistência maior às lojas, porque as lojas começaram a crescer muito. A demanda, muita minha presença, principalmente para comprar produtos. Os representantes começaram a me visitar demais e tal, e eu teria que dar essa assistência, né? Luiz Cláudio. Oi. Então vamos contar um pouquinho mais de 2 coisas. Como é que você consegue atender todo mundo? Isso. E quais são as marcas suas? No próximo bloco.